Muito bem, pessoal. Temos trabalho a fazer. Bela armadura! Touché! Como posso ajudar? O Jarvis encontrou assinaturas de calor que podem ser concentrações de núcleos inicializadores, mas estão em locais totalmente separados. Estamos sem tempo, então precisamos ir a dois lugares de uma vez. Bruce, você e a Kamala vão procurar nos arredores de Badlands, enquanto eu investigo uma cidade no litoral leste. Com sorte, vamos conseguir um núcleo inicializador em um desses locais. Pode deixar. Jarvis, quanto falta? Estamos quase chegando ao local, senhor. Ótimo. Temos que achar esses núcleos e voltar aos reparos. É só uma questão de tempo até a IEM identificar a localização do Quimera e a nossa base de operações precisar voltar a funcionar. Nossa, esse traje me cai bem. É elegante, senhor. Sem dúvida nenhuma. Cadê todo mundo? A IEM parece ter evacuado a cidade devido à atividade elevada de inumanos. Parece mais uma desculpa para fazer experimentos perigosos. Eu acho que seu palpite estava certo. Eles podem estar usando um estoque enorme de núcleos inicializadores. A instalação está fortemente protegida. Espere resistência ao chegar. Quer dizer que eles não vão ficar felizes em me ver? Tô chocado. Isso aqui é uma cidade fantasma. Jarvis, onde está a instalação? Está a poucos metros à frente, senhor. Estejam atentos para atividade não autorizada. Atividade humana detectada. Evacuem a área até que sua segurança seja confirmada por um representante da AIM. Atividade humana detectada. Evacuem a área até... Mais alguém por perto? Civis? A evacuação se iniciou nesta manhã. Ótimo. Não podemos deixar ninguém se machucar dessa vez. Terreton só quer saber de energia limpa, mas posso apostar que a Mônica estava envolvida nisso. Ela lidou com a redistribuição dos bens Stark dentro da IEM. Apostei certo, então. Interrompam suas atividades e deixem a área imediatamente. Inumanos detectados. Há uma evacuação de emergência. Vários inimigos detectados perto do laboratório. Cuidado ao chegar. Não dá pra saber se eles são inimigos até que comecem a atirar em você. Avengers detectados. Avengers detectados. Atividade humana detectada. Evacuem a área até que você venha. Inumanos detectados. O status de emergência foi elevado para código vermelho. Por favor, sigam para a saída mais próxima. Não levem seus pertences. O status de emergência... Senhor? É, nada bom.
Um aliado da SHIELD aí por perto está precisando de ajuda. Thank you.
Valeu pela ajuda, Avengers! Um baú com equipamentos por perto. Yeah.
Isso aqui é uma cidade fantasma. Jarvis, onde está a instalação? Está poucos metros à frente, senhor. Mais alguém por perto? Civis? A evacuação se iniciou nesta manhã. Ótimo. Não podemos deixar ninguém se machucar dessa vez. Plataformas flutuantes. Tem alguma coisa que a IN não roubou de mim? Terreton só quer saber de energia limpa, mas posso apostar. Thank you.
Avengers detectados. Avengers detectados. Vários inimigos detectados perto do laboratório. Cuidado ao chegar. Não dá pra saber se eles são inimigos até que comecem a atirar em você. Emergência foi elevado para código vermelho. Por favor, sigam para a saída mais próxima. Não levem seus pertences. O status de emergência... Senhor? É, nada bom. Há uma unidade especial inimiga perto da sua localização. Pode ter itens úteis se for derrotada. Oh,
resolvido. Atividade detectada. Evacue a área. Um baú com recursos especiais aí perto. Thank you.
equipamentos aí perto.
prédios e deixem a área imediatamente. Alerta de invasão. Assumam posições de... Coloque-me no alcance da caixa de acesso deles por tempo suficiente e eu garanto a entrada. Mantenha as unidades da AIM fora do alcance ou o hack pode ser interrompido. Progredindo. Fique dentro do alcance da caixa e mantenha a AIM longe. Agora que invadi os sistemas de segurança da AIM, tenho leituras aprimoradas que sugerem que...
ok? Vamos ver o que está causando toda essa confusão? Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saquei. Olha só isso. Isso é culpa minha? Foi só
com equipamento aberto. Não está longe. Posso obter mais informações assim que chegarmos lá. Sigam para o local designado.